Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje mais um dia, mais um vídeo aqui no canal Vivendo de São Chico. A frente fria chegou novamente, depois de um período de calor que estava, né? Ela chegou aí, ó, com chuva. Hoje na parte da manhã mais cedo estava com umas trovoadas aí. E agora ela veio, veio alguma chuvinha. A chuva não está muito forte, mas também não é garoa não. Uma chuvinha que veio para molhar. Isso é bom, né? Atrapalha um pouco algumas pessoas que dependem do sol para trabalhar, né? Mas por outro lado ela ameniza um pouco esse calor, essa poeira, né? E nós vamos dar uma voltinha na cidade. E vamos andando pela chuva, dentro do carro, lógico, né? Ó, o Morro da Cruz lá tá, já tá de neblina pela metade. Ó, aparecendo só a pontinha lá da cruz. Essa neblina já tá cobrindo, né? Pelo bairro do Rosto Pequeno, passando aqui pelo colégio Vitor Conde aqui, ó. E vamos seguindo por aqui, pessoal. Se você não é inscrito, se inscreve no nosso canal, deixa um like pra gente lá, curta, compartilha. Olha, a chuva deu uma engrossadinha agora, ó. Tá bom pra assistir uns filmes, ó. Hoje tá bom pra assistir também os vídeos do canal. Visite nosso canal lá, Vivendo em São Chico Oficial. Lá na galeria lá, ó, temos 116 vídeos desde o início do nosso canal aqui. Agora nós estamos postando vídeos segunda, quarta e sexta, sempre às 18 horas. Esses são os dias que nós vamos postar vídeo de agora em diante, né? Pessoal, assim que nós completarmos 1.000 inscritos, nós vamos fazer um sorteio de uma caneca personalizada, com o logotipo do nosso canal ali. A caneca ficou muito bonita. Nós vamos colocar aqui na durante o vídeo aqui, passar para vocês, mostrar. E quando nós chegarmos a 1.000 inscritos, nós vamos fazer um sorteio dessa caneca, beleza? Fazer o sorteio de todas as pessoas que comentarem no vídeo, certo? Você vai comentar no vídeo assim, ó: eu quero ganhar, eu quero ganhar. Você comenta assim no vídeo e você estará participando desse sorteio, que nós vamos sortear essa caneca, beleza? Essa caneca nós personalizamos ela ali na oficina de ideias ali, nosso amigo Juliano e a Luciane. Fica ali no Shopping São Francisco, que faz um trabalho muito lindo ali. Personalização de canecas, quadro, impressão de fotos, um monte de, uma infinidade de trabalhos eles fazem ali, tá bom? Vou deixar também aqui no, na descrição o contato deles ali, da lojinha. E se você quiser fazer um orçamento, entre em contato com eles lá que eles te passam
casal muito simpático ali, muito atencioso. Beleza? Vamos seguindo aqui, ó. Hoje é quinta-feira, 12 de julho, uma manhã chuvosa, São Francisco do Sul, Santa Catarina. Eu sou a Mauri Machado, do canal Vivendo em São Chico. Chegando aqui, ó, no terminal de ônibus, esse é o terminal de ônibus de São Francisco. Fica aqui na praça da Igreja Matriz. Nosso terminal é para você ver São Francisco, coisa mais linda do mundo. E o nosso terminal de ônibus fica ao relento. Vamos subir aqui, ó, na rua Benjamin Carvalho. Aqui à esquerda, aqui nesse prédio, ó, Colégio Franciscense. Ó, dos mais tradicionais colégios aqui da cidade. Aí tem uma placa ali, construída em 1918. É? 1918, meu Deus. Depois eu fazer as contas para ver quantos anos tem aquela construção ali. Vamos seguindo aqui, pessoal, ó. Aqui a gente tem uma visão lá da Baía da Babitonga. Já chove. Chovendo ainda, chove, para, chove, para. Mas é assim mesmo, né? Isso vai continuar aí por mais um ou dois dias, até essa frente fria passar. O inverno é assim mesmo, né? O inverno, quando não é aquele frio seco, ele é úmido, né? E úmido. E vamos seguindo aqui, pessoal. E hoje a Baía Babitonga tá assim, pessoal, ó. E mesmo assim ela tá bonita.
cidade. Coisa boa. Coisa boa, rapaz. Olha só. Mercado municipal ali na frente. Uma paradinha aqui só na... de frente pra Bahia. Ó, é o que nós temos para hoje, ó. Manhã chuvosa na cidade. Tranquilidade, uma calmaria. Rio Branco, como sempre, movimentado aqui. Aqui tem momentos aqui que você não tem lugar nem para estacionar o carro. Tem movimento, né? Falta estacionamento, tem estacionamento ali pago, tem o da Milinho também que é pago. Então reforma. Mas mesmo assim não supre. Você tem que deixar o carro muito longe para poder fazer as suas corrimanças, né? Érica ou em qualquer loja aqui, né? Farmácia, por exemplo, farmácia ali na frente tá cheio, tem estacionamento lá atrás, mas seguindo aqui, pessoal, vamos retornar para casa. O vídeo de hoje foi esse, vídeo curtinho, só para mostrar para vocês, ó, um dia chuvoso aqui na cidade de São Francisco. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, curta, compartilha. Deixa um like pra gente. Deixa um comentário lá também. Lá também teve uma pessoa que fez um comentário lá. Esse vídeo que nós fizemos. O vídeo anterior que nós fizemos aí até Barra Velha. Né? Ele falou que o áudio estava muito baixo. É que eu tô com um problema no meu microfone de lapela. Naquele dia deu um probleminha, eu estava usando somente o microfone do celular, né, durante a gravação. Aí com o barulho do carro, né, na estrada, assim, aí o som ficou abafado, ficou baixo mesmo. Te pede desculpa aí, ó. E aí você vai comentando, né, você deixa o comentário lá. Dá um toque lá pra gente pra ver se o áudio tá bom ou tá ruim, né. Porque tem momentos que não é inevitável, né. Aliás, alguns vídeos meus anteriores, o áudio tá baixo mesmo, sabe? Porque lá no muitos vídeos eu fiz somente com o áudio do celular, e aí dependendo do lugar que eu tô andando, de como eu tô fazendo, realmente o som fica baixo, né? Mas eu comprei um microfone de lapela, mas às vezes ele tá dando um tilt também, tá dando um probleminha aí. Aí eu tenho que tirar para usar o som do celular. Beleza? Desculpa aí esses problemas técnicos aí, mas a gente vai tá tentando melhorar cada vez mais, né? Mas a compra desses equipamentos, ele tem um custo alto. Mas devagarzinho a gente vai. Beleza? Obrigado aí pelo comentário do nosso amigo. Deus abençoe vocês. E aqui a gente vai encerrando o nosso vídeo. Beleza, pessoal? Obrigado por tudo. E até o próximo vídeo.